A gente só tá fazendo nosso trabalho. E aí, delegado? Limpo? Limpo, tranquilo? A senhora, por gentileza, posso fazer uma pergunta? Pode. Cadê o bosta do seu marido? Não sei. A senhora é a primeira dama? Cadê Sim. o merda do seu marido? Não sei. Como a senhora não sabe? A senhora dorme com o cara e não sabe onde tá o cara? Não. Olha só, só vou falar o seguinte. Não estamos com pressa de ir embora. Vou tomar meu café da manhã? Sua mãe na minha casa. Só viemos aqui